Simchat Torah, a gente aqui em Hutz Larets festeja isso no segundo dia de Yom Tov de Shemini Atzeret. Nos últimos dois dias depois de Sukkot, que na verdade é uma festa por separada por si só, em Israel é apenas um dia, o próprio dia de Shemini Atzeret, o próprio dia de Simchat Torah. E hachamim fixaram que Simchat Torah seja no Shemini Atzeret, e a pergunta é por quê? Por que justo neste dia? <coughs> Não era melhor a conclusão da Torá e fazer um ciúme na Torá e dançar com a Torá no dia de Shavuot, por exemplo, que o dia da entrega e a da Torá? A priori parece ser que a, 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 a Simchat Torá também está, está sendo. A alegria da Torá, estamos misturando isso contra a alegria que é o final de Sukkot. Mas na verdade é a resposta que ele vou dizer agora, o Rav Ganinski responde. Ele, como de costume, faz uma pequena introdução. Ele ouviu isso do nome <coughs> do próprio Rav Shach. E que ele disse assim, no livro de Rav Haim Voloshim, ele traz no Shahar Aleph que a pessoa é um, mundo, um mini olam, é um mini mundo. E o coração dele é como o Kodesh Shakodashim. O lugar mais santo no Betamigdás. E nosso coração, infelizmente, durante o ano, está duro. Insensível às coisas espirituais. A gente se envolve com as coisas mundanas e somos influenciados negativamente. E não falta motivos o um porquê. Mas o fato é que apenas quando começa a lul e começa o despertar, seja com o com o toque de Shofar, Chega em Rocha e a gente é chacualiado com o sofá e tem Iurechubá e aí o coração começa a se amolecer. Depois vem a vino malqueno durante todos os dias, a Serediméchubá e passamos para Yom Kippur, que várias vezes, além de Jejuar e tudo mais, abrimos o Arona Kodesh. Abrimos o Arona Kodesh, abrimos o nosso coração. Vêm os dias de Sukkot e durante os Oshanot. Que quando você pega os arbata e circunda, te vá junto com o Sefer Torah, a gente já tira o Sefer Torah do Arô e o Sefer Torah está conosco. Então já não é já, o coração já está mais aberto. Agora, não é somente o coração aberto, sino também agora juntamos com ele a Tura. Como dizendo para Hashem, a gente, nós estamos juntos com você. E com a Torá, que é uma coisa só. Veja o Midrash. Em <coughs> Jirashirim. Sobre o Pazuk em Teilim, que diz, e nós falamos isso no Alel. Este dia, Festivo, a gente fez para se alegrar com ele. Diz o Midrash. A gente não sabe com quem se alegrar. Se com a data ou com a causa do Bashlomo o pires e Yashlomo o Shemelch em Shira Shirim. E diz o seguinte versículo: Nagila ben Ismecha, Bach, Bach be Akadosh Baruch Bach be Toratcha. Diz o Midrash: Bach com vósse Hashem, Bach com sua Torah. é uma coisa. Hashem e a Torá é uma coisa. Então quando nós abrimos o nosso coração então, o dia de Sheminiá Tzere, que é um dos dois dias, no, nos dias festivos, que não tem nada de intermedio, não tem nada. Não tem matzá, não tem lulav, não tem. Só nós e a cada vez o certo? Nós e Hashem, então nos juntamos a Torá, então, justamente, o dia de alegria de Sheminiá Tzere, de Simchá Torá, é justamente este. Depois de passar por todo esse processo, Desde Rosh por Rosh Hashanah, por de por Yom Kippur, por Sukkot, o ápice de todo isto é a nossa junção com a Torá, para que penetre a Torá no nosso corpo, no código Shakodashim, nosso individual. E aí a gente se alegra e se contenta com a Torá, com isso fazendo uma muralha uma muralha, sim, uma muralha contra toda a parte negativa do mundo para o resto do ano que se inicia depois de Shemini até o ano que vem. Então vamos aproveitar o dia de Simchat Torah, meus caros amigos. Tem que dançar com a Torah, tem que ficar feliz, tem que dançar, tem que trazer as crianças para que elas vejam isto e que vivenciem isto. Este é o nosso motor, meus amigos. Essa é a nossa esperança, a nossa junção com a Torah, o nosso amor pela Torah. Que justamente o amor pela Torá e amor por Akadosh Baruj é uma coisa só, é a mesma coisa. E isto nós demonstramos com alegria em Simchat Torah. Por isso, hachamim, diz Raul fixaram este dia. Justamente, Shemini Atzeret, o dia da conclusão do Sefer Torah, para justamente se alegrar com a Torá e com Akadosh Tisku leshanim rabot.